Sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão. Solicito à deputada Lidiane Lucena a leitura do expediente. Indicação número 448-2023, de autoria de Garibaldi Mendonça. Ofícios números 450, 454, 455 e 456 de 2023, da Secretaria de Estado da Segurança Pública, informando termos de cooperação e aditivos. Passamos ao pequeno expediente. Deputada Linda Brasil, como primeira oradora do pequeno expediente. Como seu olhar define. Bom dia, seu presidente. Bom dia, secretária Lindiane e Lucena. Essa mesa está mais linda aí com o diretor-geral, Igor, seu Leocrécio, toda a mesa diretora. Bom dia aos dois deputados presentes aqui no início da sessão, Marcos Oliveira e a Carminha Paiva. Bom dia especial. Bom dia a todas as funcionárias, funcionários, assessoria de imprensa aqui, os trabalhadores da TV Alese, e um bom dia muito especial para toda a população sergipana que nos acompanha, né, pelas redes sociais, pela TV Alese, em tempo real ou no futuro. Vou fazer a minha descrição para contemplar as pessoas cegas e com baixa visão. Sou uma mulher trans, cor de pele branca, estou com macacão listrado, branco, preto, com colar de madeira colorido, brinco artesanal com as cores também LGBT, pulseira de macramê. Bom, senhor presidente, hoje eu vou falar sobre uma manifestação que está acontecendo no município da Barra dos Coqueiros, porque os professores e as professoras da rede municipal estão em paralisação desde esta terça-feira, dia 29, em luta por valorização, pagamento do piso salarial e melhoria das estruturas nas escolas. A categoria reclama, deputada Carminha, da inabilidade e falta de ação da Prefeitura da Barra para dialogar e atender as demandas das trabalhadoras, trabalhadores e estudantes. Né? Essa prática, né, que acontece lá na Barra é o mesmo que a gente sempre denunciou aqui na Prefeitura Municipal de Aracaju, a falta de diálogo, né, do prefeito, né, dos gestores com a sociedade civil, com a classe trabalhadora. Segundo a categoria, as escolas estão abandonadas, com falta de cartolina, até de livro didático, além das condições precárias na estrutura física das unidades do ensino, banheiros ruins, salas quentes, escolas que precisam urgentemente de reformas. É preciso que o prefeito Alberto Macedo abra um espaço de diálogo, né, com a categoria para garantir os direitos, né, das professoras e professoras que desde 2022... Mais 2 minutos, deputada. Que desde 2022 não recebem o que determina a Lei Federal 11.738, de 2008, que estabelece e atualiza a atualização anual do piso salarial com respeito às carreiras do magistério. Então, deixa aqui a minha fala. Também eu vou aproveitar para trazer aqui uma fala, né, de um assunto que eu já trouxe aqui, mas é que é muito importante, porque até agora o governo do estado não se mexeu para resolver um problema tão grave como esse. Mais de um mês após o encerramento dos festejos juninos em Sergipe,
alguns músicos do Estado continuam denunciando a falta de pagamento pelo trabalho prestado. O governo de Sergipe precisa urgentemente se reunir com os músicos para tratar com a efetivação dos pagamentos dos cachês. Nossos músicos estão sendo submetidos a uma situação verdadeira de humilhação e desvalorização. Sergipe não pode ser o país do forró na propaganda e, na prática, humilhar as e os fazedores de cultura em nosso estado. De acordo com o Sindicato dos Músicos de Sergipe, o pagamento deveria ser feito dentro do prazo de 30 dias após o evento, conforme estipulado no contrato, mas até agora pouco foi feito. Então, deixo aqui mais uma vez nessa denúncia, né, desses músicos que estão esperando, né, o pagamento, né, do serviço que foi prestado, né, no São João, né, na época das festas juninas, e até agora nada. É isso, presidente. Obrigada. Não há mais oradores inscritos no pequeno expediente, nem matéria para a ordem do dia. No grande expediente, deputada Linda Brasil. Bom dia, senhor presidente. Mais uma vez aqui falando, né, sobre os assuntos que nós recebemos através de denúncias, através da nossa articulação com a sociedade civil organizada, né, dos nossos GTs, né, de trabalho, né, a nossa mandata, ele é dividido, ela é dividida, na verdade, em 8 GTs. É por isso que a gente tem essa gama tão grande, porque esse GTs sempre está em articulação com os movimentos sociais, com a sociedade civil organizada, para que eu use, né, a minha voz através da tribuna e também através das proposituras. Né? Tudo que eu falo aqui, a gente acaba transformando, né, em proposituras, seja indicação, ofício, requerimentos, projetos de lei que garanta, né, a resolutividade, né, a resolução, né, dessas denúncias, desses questionamentos da sociedade. Agora eu vou falar sobre a questão do marco temporal, porque depois de alguns adiamentos, a Comissão de Agricultura e Reforma Agrária no Senado aprovou na quarta-feira passada, dia 23, um parecer favorável ao marco temporal em territórios indígenas de autoria da senadora Soraya Tronic, do Podemos do Mato Grosso do Sul. A relatora do projeto, que foram 3 votos a favor e 3 contrários ao relatório pela aprovação, né, do PL 2903 de 2023. E agora o texto, né, do PL vai para a Comissão de Constituição e Justiça no Senado. A tese do chamado marco temporal, defendida por latifundiários, madeireiros e mineradores de terras, estabelece que os indígenas somente teriam direito às terras que estavam em sua posse em 5 de outubro de 1988, né, que é a data da promulgação da Constituição Federal, ou que estavam em disputa judicial na época. O que é um absurdo. Todas e todos nós sabemos que o Brasil inteiro é território indígena, porque quando nosso país foi invadido pela coroa portuguesa, aqui já habitavam os nossos povos originários.
e a demarcação e preservação dos territórios indígenas é uma política de reparação e de cuidado com a humanidade, porque os povos indígenas são protetores ancestrais de nossos biomas. E isso é um tema que nos atinge frontalmente aqui em Sergipe. Por exemplo, né, os povos funcachóis são afetados por esse projeto de lei, caso seja aprovado no Senado. A bancada federal de Sergipe, no Congresso Federal, precisa defender os povos indígenas sergipanos, pressionando e articulando para que esse projeto seja derrotado, porque o Estado brasileiro não pode, através de uma lei ordinária, possibilitar o retrocesso de um direito já adquirido pelos povos indígenas. O marco temporal é inconstitucional, tem o objetivo de devastar os territórios através de garimpo e desmatamento. Não prevê consulta prévia das comunidades, o que configura a invasão. Vai promover a remoção forçada dos territórios e ainda vai ampliar o desastre da crise climática. E eu estou trazendo uma questão, né, que envolve o Senado, o Congresso Nacional, mas a gente sabe que essas decisões lá no Congresso afetam também diretamente o povo sergipano, né? Eu estive visitando lá o povo, a comunidade Fucaxó, que chegando lá na comunidade tem um aviso, né? Terra em disputa sem conflito, porque já tem um diálogo até mesmo com o proprietário. E o que é essa disputa? É porque muitos desses povos que ali habitavam desde o início, né, da nossa colonização, foram expulsos, né, por várias questões, né, com esse processo de colonização, né, de perda desses territórios. E agora, né, aconteceu um estudo antropológico que é realizado pelo INCRA, que garante, né, e que prova que aquelas terras eram sim, né, dessas comunidades. Então, já tem toda a documentação que comprova isso e que, de direito, né, essas terras, né, são, né, dos povos originários que ali estavam quando sofreram, né, esse processo, né, de expulsão desses territórios. A outra questão que eu vou trazer aqui é sobre o aumento da tarifa aqui de Aracaju, porque nossa mandata teve acesso à informação de que o Sindicato das Empresas de Transporte de Passageiros do município de Aracaju, a CETRANSP, enviou para a Prefeitura de Aracaju uma planilha considerando ideal um aumento de 50% para a tarifa do ônibus aqui em Aracaju. Como se não bastassem as constantes reclamações, né, e uma das passagens mais caras do país, as empresas de ônibus ainda vão querer pautar um aumento absurdo desse, né, de 50%. E a Prefeitura de Aracaju não pode permitir essa proposta absurda desse reajuste. Vale lembrar que em maio deste ano, o prefeito de Aracaju já defendia um aumento de passagem. Ano passado, tivemos um aumento de 12,5%, indo para R$ 4,50, a terceira passagem de ônibus mais cara do país. A título de comparação, a malha de metrô de São Paulo tem custo de R$ 4,40 no modelo bilhete único. É inacreditável que isso esteja sendo considerado diante de uma frota tão sucateada que não atende à demanda da população e não há sequer o indicativo de fazer a licitação de transporte público. As cidadãs e cidadãos estão cansadas e cansados de tanta exploração, mas não iremos tolerar e denunciar essa falta
né, de respeito, né, com a população aqui em Aracaju, porque, infelizmente, a gente percebe, né, uma falta, né, de um investimento no transporte público, né, de Aracaju, e mesmo assim querem aumentar a tarifa aqui dos ônibus. O outro assunto, e finalizando a minha fala por hoje, né, por essa semana, eu quero mais uma vez convidar a sociedade sergipana para participar das plenárias para debater o orçamento do Estado de Sergipe, que a nossa mandata está promovendo. Na próxima segunda-feira, dia 4, discutiremos com a categoria das e dos jornalistas, comunicadores e comunicadoras populares e movimentos estudantis sobre a aplicação dos recursos orçamentários e o fortalecimento da comunicação pública de Sergipe. Então, aproveito os comunicadores dessa casa, das assessorias, né, de outros parlamentares que possam participar, contribuir com ideias, sugestões, para que a partir desses debates, né, dessas plenárias, a gente possa transformar, seja emenda, indicação, para que quando o PPA e a LOA vier aqui para essa casa, já venham com essas sugestões. E se não vier, a nossa mandata babadeira vai colocar emenda, mesmo, né, Marcos, que as nossas emendas dificilmente passam, mas estaremos fazendo o nosso trabalho, que é legislar a favor da nossa população. E esse encontro, né, com os comunicadores aqui do Estado de Sergipe para debater o orçamento, será às 14 horas no auditório do Sindicato dos Jornalistas, o Sindijó, que fica localizado aqui no centro, na Rua Maruim, 767, aqui no centro de Aracaju. Para facilitar o nosso debate, contaremos com a presença de Josenildo Guerra, professor doutor em comunicação do Departamento de Comunicação da Universidade Federal de Sergipe, Aline Braga, que é jornalista Intervozes, Alex Carvalho, presidente do Sindicato dos Radialistas, Milton Júnior, presidente do Sindijó, e representantes dos e das estudantes do Departamento de Comunicação Social da Universidade Federal de Sergipe. Então, todos e todas estão convidados para mais essa plenária babadeira do orçamento participativo. É isso, desejo um final de semana e uma boa sessão para todas, todos e todas. Ainda no grande expediente, o deputado Marcos Oliveira tem a palavra. Bom dia, senhor presidente Garibaldo Mendonça, secretária Lidiane Lucena, meus queridos amigos deputados estaduais, público aqui presente que sempre tem feito a cobertura desta sessão, servidores desta casa. Inicialmente, eu queria aqui destacar mais uma grande festa que ocorreu no meu município de Itabaiana. E meu deputado Netinho, hoje eu irei me ater a questões paroquiais, diz respeito à minha querida cidade, que muito orgulho tenho de ali viver. E se tem uma coisa que eu não suporto, é quando a vejo sendo agredida, vilipendiada, desmerecida, desqualificada, difamada. E sempre que isso ocorrer,
eu utilizarei deste espaço e do espaço que temos na imprensa sergipana para rebater e dar a resposta à altura daqueles que infelizmente tentam difamar a nossa querida Itabaiana. Primeiro, destacando a nossa querida Micarana, onde 250 mil pessoas passaram pelas ruas sem uma ocorrência. Uma ocorrência. Agradecendo ao secretário de Segurança Pública, toda a Polícia Militar, a Guarda Municipal de Itabaiana, a própria SMTT. Uma ocorrência não tivemos, porque foi isso que a gente fez: convidar as pessoas para que fossem curtir e comemorar o aniversário da cidade em paz, e as pessoas entenderam que o local para briga é em outro local. Ali era um local da gente estar se divertindo. Então eu quero aqui parabenizar o meu prefeito Adailto Souza, prefeito da cidade de Itabaiana, todos que fazem a gestão municipal, por ter realizado uma grande festa, 250 mil pessoas, comércio de Itabaiana, né, totalmente feliz, né, as pousadas e os hotéis totalmente lotados, os restaurantes da mesma forma. Mas o que mais me chamou a atenção, que no período festivo de aniversário da cidade de Itabaiana, a gente é surpreendido, inclusive, com um deputado colega nosso, Luciano Bispo, dizendo, né, que Itabaiana está vivendo um momento dificílimo e de que a saúde e a educação de Itabaiana passa por um dos piores momentos da sua história, e de que Valmir Francisquinho levou ódio, mentira, demagogia e hipocrisia para a cidade de Itabaiana. De forma gratuita, em 15 dias, foi agredido o prefeito de Itabaiana, que foi nominado como se só fosse para enterro e procissão, como se fosse um demérito a gente ir se solidarizar com as famílias que sofrem com a perda dos entes queridos. E agora, o ex-prefeito Valmir Francisquinho sendo diretamente agredido. E eu, como tenho dito, né, a ofensa não é contra Marcos, não é contra Valmir, é contra o crescimento da cidade. A ofensa é que eu não vejo ninguém ocupar essa tribuna para falar dos dados do IBGE, que tirou Itabaiana de 86 mil habitantes para 104 mil habitantes de 2012 a 2022. A ofensa é contra você tentar desqualificar uma cidade que tem se tornado referência no estado de Sergipe. Porque, Cacá, quando as pessoas percebem que os políticos estão entregando uma cidade melhor do que quando recebeu, aqueles que foram gestores anteriormente, eles fazem de tudo para apagar esse brilho. E graças a Deus, com a voz que tenho hoje nessa Assembleia, nenhuma campanha de difamação à cidade de Itabaiana, Rivadavia, ela será passada impune. Nenhuma campanha de difamação contra Itabaiana, ela não será rebatida aqui nesta Assembleia. Porque passou-se muito tempo a gente acreditando que o povo de Aracaju não gostava do Itabaiana, que o de Lagarto não gostava do Itabaiana, e vice-versa. E os políticos, nenhum da minha terra, tinha a coragem e a hombridade de defender o trabalhador, de defender o empreendedorismo, de defender aqueles que lutam para realizar uma cidade melhor. E agora, depois que a gente consegue demonstrar e mostrar que existem caminhos viáveis fora de uma política antiga, sem perseguição, com desenvolvimento, com terra de oportunidades, com geração de emprego e renda. A gente falou semana passada aqui que a gente gerou 22,5% dos empregos do estado de Sergipe. E agora somos atacados como se a educação de Itabaiana vivesse um momento ruim. E eu quero fazer uma pergunta ao nobre deputado, que foi inclusive prefeito: quantas escolas tem o município de Itabaiana?
Eu já vou responder. 56. A gente reformou e ampliou 48 escolas em 8 anos. Vivíamos, Áurea Ribeiro. E eu digo isso porque eu vejo aqui que temos, né, escolas e linhas locais, a exemplo de Áurea e Ibrahim, a exemplo dos Reis, a exemplo aqui de Socorro, a exemplo aqui de São Cristóvão, com Paulo Júnior, com Neto Batalha, a exemplo de Carminha com o Dr. Samuel, mas eu não vejo nenhuma tipo de tentativa de difamação da sua cidade. Obviamente que a oposição, ela existe para apontar, para discutir, para falar, mas em momento algum para difamar a cidade. A gente agora querer encontrar um mote, como se fosse um grito dos desesperados, para se reestabelecer politicamente no estado de Sergipe, nas costas de uma cidade que só tem dado orgulho ao nosso povo, acredito que devemos dar resposta dura. Acredito que aqui também é local de mostrar o antes e o depois, para que, Netinho, as palavras sejam soltas ao vento. E palavras soltas ao vento, talvez mentiras contadas repetidamente, ela se torne qualquer tipo de verdade nas mãos daqueles que só querem ludibriar. E a gente, e eu principalmente, como um doente por Itabaiana, porque o que fiz do começo do mandato até agora foi tentar ressaltar as potencialidades da nossa cidade, foi tentar ressaltar as potencialidades de uma região, foi tentar ressaltar, inclusive, e apontar os problemas que temos. É exemplo da rodovia Itabaiana-Itapuranga, do estádio Presidente Médici, de um CEASA que está lá abandonado. Porque eu estou aqui como deputado para encontrar soluções, e não para achar que quero que a minha Itabaiana grande se transforme numa Itabaiana pequena. É por isso que a gente apresenta projetos para dizer: olha, somos a capital do comércio e do comerciante. Essa é a efervescência que eu quero. É dizer aos outros municípios que, se a gente conseguiu, também vocês conseguem. Se criamos 4 creches para escola integral, 120 crianças no povoado como Carrilho, Netinho, é porque o outro município também merece. É porque o dinheiro está lá no FNDE. Se retomamos obras totalmente paralisadas, como algumas que eu vou mostrar aqui daqui a pouco, paralisadas não, abandonadas, porque paralisada é uma coisa, sem perspectiva de ser feita é outra. É exemplo do pórtico da cidade, é exemplo da escola da coruja. Se pegamos, Cacá, uma cidade onde os professores faziam vias sacras, para receber o salário, não era piso não, onde os garis da minha cidade não tinham crédito de comprar em nenhuma bodega, tinha uma placa: vendemos a todo mundo, menos a servidor da prefeitura. Itabaiana teve um tempo de nenhum servidor de prefeitura comprar 1 quilo de arroz fiado em uma bodega, porque não tinha garantia de recebimento dos seus salários. Então a gente faz política, e fez política, foi para servir a quem mais precisa. E aí, quando você serve a quem mais precisa, ou você não participa de uma elite política ou econômica de um estado, as consequências, elas são gigantes. Quando você pega uma realidade, Netinho, e transforma e entrega outra, incomoda muita gente. E esse
foi o mal que Valmir fez a Itabaiana. Pega ela com 33 milhões de débitos, 4 folhas de salário atrasados, sob intervenção judicial, entregar num patamar que o povo de Sergipe olhe e diga: eu gostei desse modelo de gestão. Eu acredito que as coisas andam bem, porque o que nos credencia são os dados estatísticos, é o IDEB do município, é o IDH do meu município, é o número de empresas que lá se instalaram, é o número de empregos que lá são criados, é o número de especialidades e de atendimento médicos que são feitos pela rede municipal de saúde, é o número de escolas que foram reformadas, a criação de creches, a iluminação em LED, o asfalto, a revitalização das avenidas. É para isso que a gente está na política, é para isso que serve a política. Política não é lugar para se completar do dinheiro público, política não é lugar para vaidades, política é lugar para trabalho, política é lugar para que você, quando acabar o seu mandato, diga: eu entreguei valor ao meu povo, eu peguei de uma forma, entreguei de outra, totalmente diferente. Por isso que, de forma breve, eu peço parênteses aos deputados estaduais para mostrar um pouquinho, 1%, 1% eu vou mostrar aqui, do que era Itabaiana para o que é Itabaiana. Quem não conheceu Itabaiana de 10, 12 anos atrás, infelizmente não sabe a realidade do que a gente está falando. De servidores abandonados, que não recebiam sequer o salário, e que hoje, graças a Deus, compram casa, compram carro, vivem bem e conseguem ter dignidade. Eu peço a sonoplastia que passe somente um pouquinho do que foi a Itabaiana de 2012. Essa aí era uma escola, uma sala de aula da Escola da Coruja. Já vi o cavalo estudar, já vi cavalo ser domado, agora estudar eu nunca vi. Assim, essa era a realidade que os professores passavam para poder pagar um salário. Isso aí é dentro da prefeitura. Greve de fome até. Esse era um pórtico de uma cidade que passou 8 anos sem sequer ser refeito. E essa é a Itabaiana, é a Lagarto, é a Socorro, é a Japoatã, é a Tobias Barreto, é a São Cristóvão, que a gente quer. De que quem está na política quer que o político dê resultado, que o político faça, mesmo que o preço seja perseguição, mesmo que o preço seja inveja, mesmo que o preço seja agressão, porque não é fácil. Não é fácil, Áurea Ribeiro, Carminha, você transformar uma cidade e agora qualquer um venha com um único argumento: você foi preso. Isso dói na alma. Como se comportaria hoje o Tribunal de Contas pegando 195 cheques sem fundos do FPM de qualquer gestor municipal e enfrentar tamanhas forças? Requer um Deus gigante, requer um coração preparado, porque se Jesus foi morto na cruz de forma injusta, quem é a gente para reclamar de alguma coisa? Se Mahatma Gandhi foi preso por anos, não por dias, quem é a gente para reclamar de alguma coisa? Se Martin Luther King foi morto por acreditar em uma sociedade mais justa, quem é a gente para reclamar de alguma coisa? Então a história da humanidade está repleta de pessoas pequenas, mas com grandes poderes,
de pessoas pequenas, mas deveras exploradoras, de pessoas pequenas de espírito, mas que utilizam de todas as artimanhas para diminuir o seu povo. Porque eu digo e repito com todas as palavras: a luta é contra o crescimento da cidade. A tentativa é de desconstruir uma boa imagem que a gente tem construído no estado. A tentativa é dizer: olhe, não vão olhar Itabaiana, aquilo não presta. O que presta era quando era do meu jeito lá atrás, do século XIX. A tentativa é de difamação. Não de um projeto político pessoal de quem quer que seja. A gente só é um instrumento, né, e a vítima do processo. Mas seria contra qualquer outro que tirasse uma cidade de um patamar e colocasse em outro. Não é contra Adailto especificamente, contra Marcos Oliveira, contra Valmir. É contra Itabaiana. Itabaiana grande. Itabaiana que cresceu. Itabaiana que voou. Itabaiana que disse a todo o estado de Sergipe de cabeça erguida: não temos diferenças, temos convergências. Não cairemos nessa história preconceituosa de que o povo de Aracaju não admira, de que o povo de Lagarto não gosta, de que o povo de Socorro não quer. Porque as pessoas julgam pessoas. Porque as pessoas seguem exemplos. E não retórica. E não discurso. Porque Padre Vieira já dizia em 1600. Em 1600. Aprendizados que muitos ainda não tiveram. Falar sem as obras é como atirar sem bala. Pode até fazer zoada, mas não fere ninguém de morte. Porque o que consolida a palavra de um homem, a palavra de um padre, a palavra de um político, a palavra de um pai, são as suas obras, são os seus exemplos. E não simplesmente a verborragia que às vezes sai das bocas dos seres humanos. Então que todos vejam as obras, que todos vejam os exemplos, e que sigam e que sirvam para que a gente se transforme em políticos mais humanos e em políticos que estejam principalmente do lado dos que mais precisam. Só vale a pena estar na política se for para transformar a vida de quem mais precisa. Só vale a pena estar na política para que você tire uma realidade social ruim e dê ela de alguma forma melhor ao seu povo. Sem negociata, sem elitismo, sem nem proselitismo, inclusive. Esse é o senso do ser político: transformar a realidade social e melhorar o bem comum. Se assim não for, estamos fazendo aqui qualquer outra coisa, negócio, negociata, o que for, menos política, que é a arte de transformar o bem comum para melhor. Muito obrigado, senhora presidente. Até a próxima oportunidade, senhores deputados. Com a palavra, a deputada Áurea Ribeiro. Bom dia a todos e a todas, a presidenta hoje e os demais membros da mesa, a TV Alese e a todos que acompanham pela a TV e os meios, demais meios de comunicação. Uso a tribuna hoje para vir com uma fala sobre a minha querida Lagarto e do também referenciar o nosso governador. Hoje ocupa a tribuna para parabenizar nosso governador, Fábio Mitidieri,
pela sua participação na conferência que está ocorrendo nos Estados Unidos. O evento irá apresentar e destacar as potencialidades de Sergipe para o mundo. Seja uma viagem bastante proveitosa para o nosso estado. Também quero desejar ao nosso governador interino, o presidente do TJ, Ricardo Múcio, uma ótima gestão nesse período. Tenho muita confiança na sua competência e compromisso com o nosso estado. E que Deus abençoe esses dias que você irá, que está ocupando o cargo de governador do estado de Sergipe. Ainda quero aproveitar o momento para parabenizar nossa prefeita Hilda pelo projeto Sorria Lagarto. Linda, esse projeto é muito importante. Já foram quase mais de 1000 próteses dentárias entregues aos nossos lagartenses. Esse projeto é muito valioso. Nossa sociedade avança quando todas as vozes são ouvidas e principalmente garantindo o sorriso de cada um de nós. E também, nobres deputados e deputadas, devolvendo a autoestima de cada um que às vezes se sentiam frustrada, às vezes omitiam o sorriso porque se sentiam que algo faltava no ser humano. E vem a nossa prefeita e cria esse projeto, esse programa Sorria Lagarto. Parabéns, prefeita, por esse maravilhoso programa que é alimentar, resgatar e devolver a autoestima de cada ser humano. Como eu sempre digo, por amor à nossa terra e trabalhando por nossa gente, o meu mandato será um mandato com a bandeira do social, aonde estiver necessidade, aonde estiver qualquer dúvida, procure a nossa deputada, o nosso gabinete, que sempre em discurso eu dizia, Carminha, o meu gabinete não é meu, é nosso, é a casa do povo, e ali seria até um espaço pequeno, mas aquela pessoa que irá ocupar aquela cadeira tem um coração de mãe, um coração grande. E aqui eu dedico a todas vocês, mulheres, e a todos que confiaram no mandato da deputada Áurea Ribeiro, que estarei à disposição sempre para usar essa tribuna em prol do desenvolvimento do nosso querido estado de Sergipe. E quero também dizer ao nosso governador e a todos vocês que o nosso governador, ele respeita o passado, mas ele avança para o futuro e para o desenvolvimento socioeconômico e político do nosso povo. Parabéns, governador, pelas suas iniciativas e todos os projetos que vêm se destacando para o nosso estado de Sergipe. Um bom dia e que Deus nos abençoe a todos vocês. Queria aqui deixar o registro do falecimento de Normão Oliveira, ocorrido no dia de ontem. Ele que foi diretor-presidente do Detran Sergipe e secretário de Estado de Administração. Com a palavra o deputado Chico do Correio. Bom dia a todos e a todas. Eu quero inicialmente agradecer a Deus por mais essa oportunidade, saudar a todos
deputados e deputadas aqui presentes, saudar a todos que estão na plateia, saudar a imprensa que nos acompanha aqui pessoalmente e a todos que nos acompanham, deputado Cacá, pelas redes sociais, pelas novas plataformas digitais. Agradecer aqui a nossa presidenta Lidiane pelo espaço, nossa companheira do Médio Sertão, Sertão aqui representado nessa manhã de hoje, na presidência da nossa querida Assembleia Legislativa. Enfim, a minha vinda até aqui à tribuna, e eu serei rápido, presidenta, embora nós tenhamos aí 20 minutos, praticamente, mas é para, de novo, né, as pessoas podem achar que seja insistência, deputada Áurea. Eu sei que é uma situação de todo o estado de Sergipe, mas eu volto aqui para justamente informar que estive agora pela manhã na DESO em visita ao companheiro e amigo Carlos Anderson, que é diretor de operações, que está lá junto com a equipe do nosso amigo Luciano. Estive lá para fazer uma visita de cortesia, agradecer a tudo que a DESO fez e continua fazendo pelo nosso querido Sertão e o estado de Sergipe. Todo mundo sabe do respeito que eu tenho por esta empresa e por todos os servidores, mas também levei a preocupação que nós já estamos tendo, embora estejamos no final do período de inverno, né, já não há mais chuvas, embora o inverno vá até 20 de setembro, mas nós já sentimos o grande problema da região, principalmente do Médio e do Alto Sertão, que é a falta d'água. Portanto, eu estive lá para agradecer e, ao mesmo tempo, lembrar do que nós temos que fazer para que nós possamos sofrer bem menos até o final do ano e também nos anos que virão. Nós já temos aí as previsões do El Niño, de que nós tivemos esse ano um inverno curto, né, de 50% a 60% de chuvas. A previsão para o próximo ano é de 40% de chuvas e em 2025 ainda muito menos. Portanto, nós temos que estar todos preparados no aspecto dessa questão de água. E aí, repito e reforço que fiz essa visita já com a previsão do que é que nós podemos trabalhar na região para corrigir as redes que estão, deputada Carminha, implantadas há 10, 15, 20 anos e que a água não chega, e também do que é que nós podemos fazer com projetos novos dentro da realidade de cada comunidade, dentro dos estudos que a ADESO faz, se tem vazão e se tem pressão. E aí, porque você não pode colocar água, pura e simplesmente colocar o tubo e a água não chegar. Aí você está criando ainda mais um problema, porque depois que a rede é instalada, o exército não pode atender, linda Brasil. A defesa civil não pode atender, depois que a rede está colocada lá, pressupõe-se que a água está chegando. Se a água não chega, automaticamente é prejudicial para aquela comunidade, e em duplicidade, porque ele não pode mais ser atendido pelos outros órgãos. E aí fica a DESO, né, na responsabilidade de disponibilizar pipas para abastecer onde tem rede e a água não chega. Eu já disse a vocês aqui por diversas vezes, essa é uma área extremamente sensível para a população sergipana como um todo, e aqui eu repito, em especial o Médio e o Alto Sertão, mas que eu conheço a fundo até por ter sido prefeito da nossa cidade, Nossa Senhora da Glória, e ter trabalhado muito em parceria com os governos do estado e com a DESO, e fizemos 250 quilômetros de rede de água nos povoados de Nossa Senhora da Glória. Portanto, nós temos experiência nesta área, e aí eu aproveito o espaço, senhora presidenta, e a todos aqui, para lembrar mais uma vez que, dentre todos os municípios do sertão sofrendo, Carira é um deles. Recebi hoje a informação, a reclamação, para que a empresa possa, de alguma forma, agilizar o atendimento. E quando eu falo sobre Carira, que está com esse sofrimento, eu também já faço a extensão, repito o que disse no início, que é um problema crônico e que o sertão como um todo, partindo de Carira para Monte Alegre, para Nossa Senhora da Glória, para Porto da Folha, para Poço Redondo, para Canidé, Nossa Senhora Aparecida, São Miguel do Aleixo,
vereadores, enfim, não só nos povoados ou nas comunidades desses municípios, mas as sedes do município também estão com dificuldade. E eu já disse que, inclusive, presidenta, nós, e eu falo sobre o nosso mandato, o mandato de Chico do Correio e da população sergipana, de que as emendas que nós temos direito e aquela que 50% é para a saúde, e a outra, os outros 50% que eu puder direcionar para ajudar a resolver os problemas da população do sertão em relação à implantação, reestruturação e implantação de novas redes de água, eu vou disponibilizar através do mandato, porque entendo que a área de saúde é de extrema importância, como nós temos 50%, Igor, para a área de saúde, e nós vamos disponibilizar para isto. E a outra parte, se for necessário, e aí eu trato com a DES e trato com o governador, para a gente colocar parte desses outros 50%, ou todo, para que a gente possa resolver ou ajudar a resolver, diminuir o sofrimento do sertanejo, principalmente no sertão, principalmente, desculpe, no verão. Nós nem sequer começamos ainda a estação do verão. Nós estamos no final do inverno, já não tem mais chuvas, a gente percebe pelo clima, e as pessoas já começam a sofrer. E não é admissível que em pleno século XXI, que nós temos água no São Francisco, a praticamente a distância maior, 80 quilômetros de lá do São Francisco, para a cidade do sertão que estiver mais distante. Outras estão às margens do São Francisco, a 10 quilômetros um povoado do São Francisco, a 6, a 4, a 5 quilômetros. E não é possível que nós não tenhamos uma política voltada com força, deputada Áurea, total, para que a gente possa, pelo menos, dar condições a essas pessoas de terem, no mínimo, esse líquido tão precioso para a vida como um todo, para o consumo humano, para o consumo animal, para a higiene das pessoas e de tudo, né, da família como um todo. Portanto, eu sou extremamente, e sei que todos os nossos parlamentares aqui, homens e mulheres, deputados e deputadas, também têm esta compreensão, também têm dificuldade em outras regiões do estado, a gente sabe disso, e eu sei que todos nós vamos convergir, ou aliás, já estamos convergindo, para que nós possamos trabalhar junto ao governo do estado, junto à DESO, para que nós possamos resolver esse problema, repito, que é crônico. E o estado de Sergipe é um estado pequenininho. Se a gente quisesse trazer água diretamente do São Francisco para Tobias Barreto, depois de feito topografia e todos os estudos, é possível, porque nós estamos aí a 200 quilômetros, 300 quilômetros de distância do São Francisco. Imaginem que nós temos o estado do Maranhão, que a cidade mais próxima da outra é 500 quilômetros, 400 quilômetros. Aí, às vezes, desculpe, se torna inviável você levar uma rede para uma distância como essa. Cria-se outras formas. Mas, enfim, a nossa vinda aqui hoje à tribuna é justamente para novamente alertar sobre um tema que é recorrente. E eu vou, deputada Áurea, deputado Paulinho, dizer a vocês aqui de uma história interessante, Paulo. Eu encontrei lá em Nossa Senhora da Glória, depois de muitos anos, com um amigo. O avô dele foi vereador em Nossa Senhora da Glória na época em que não tinha sequer remuneração, no final dos anos 60. Uma relíquia. E aí a avó desse meu amigo faleceu, e quando foram movimentar todas as coisas que tinham guardado lá da viúva, o avô dele faleceu no final dos anos 1969-70, era vereador e tinha participado de uma reunião com o governo do estado, que era Lorival Batista, lá em Porto da Folha. Tem a bolsa, uma bolsinha com um zíper, com toda a documentação, a cadernetazinha de anotações, como a gente tem aqui. E adivinha o que é que tem lá no primeiro item de discussão do governo Lorival Batista para o sertão. Em 1968, tem 55 anos. Água.
o problema dos pipas no sertão há 55 anos. Portanto, nós estamos há mais de meio século. E eu sei que muitos governadores, e aqui eu posso citar aqui o nosso saudoso governador Augusto Franco, iniciou toda essa obra de água para Aracaju, para o sertão. João Alves veio, deu continuidade e fez muito. Veio Marcelo Deda, Jackson Barreto, Belivaldo e agora o governador Fábio Mitidieri. Eu estou citando isso porque é uma questão recorrente há mais de meio século na pauta de discussão do governo itinerante de Lorival Batista em 1968. Nós já estamos em 2023, 55 anos depois, e é preciso que nós tenhamos o cuidado. Claro que existem várias políticas públicas, Cacá, mas nós precisamos resolver este problema, sanar definitivamente. Quando você está numa região que a água está muito distante, que nem rio sequer a gente tem, mas a gente está às margens do rio São Francisco, e não é possível que nós ainda tenhamos situações críticas do ponto de vista de água tratada para a população. Eu compreendo, sei que o governo do estado está fazendo os seus esforços para iniciar a obra da Adutora do Leite, né, que é uma obra secundária do ponto de vista do que será o canal do Xingó. Eu entendo que está cuidando disso aí, entendo que nós aprovamos aqui empréstimos para que fosse também utilizado via DESO, né, dessa parceria da DESO com o Banco do Nordeste para resolvermos esse problema, mas o que eu quero sempre lembrar é que não é possível que em pleno século XXI, num estado tão pequenininho e graças a Deus de um povo ordeiro e trabalhador, nós ainda tenhamos um sofrimento do ponto de vista da água. Então, repito que nós estamos aqui com o nosso mandato à disposição da empresa naquilo que for necessário para a gente poder ajudar, não só captar esse recurso que não é tão grande do ponto de vista das nossas emendas, mas que nós possamos com as nossas ou com os nossos aliados que nós temos em Brasília, deputado federal, senador, o governo federal, como é que a gente consegue recursos para que o estado de Sergipe possa definitivamente sanar esse problema, que é um problema gravíssimo e que significa dizer que é vida, é saúde para a população. Portanto, senhora presidenta Lidiane, eu agradeço a oportunidade de poder vir a esta tribuna para tratar de um assunto tão importante, não só para a nossa região do Médio e do Alto Sertão, mas uma situação que é extremamente importante para o estado de Sergipe como um todo. Muito obrigado e bom dia. Não há mais oradores inscritos no grande expediente. Comunicamos que no dia 4 de setembro de 2023, segunda-feira, às 16 horas no plenário, de autoria do deputado Dr. Samuel Carvalho, teremos sessão especial de entrega de título de cidadania sergipana aos pastores Crispiniano Lopes, Carlos Alberto, Alexandre Azevedo e Fábio Pinheiro. E também no dia 5 de setembro de 2023, terça-feira, no grande expediente, no plenário, de autoria do deputado George Passos, teremos palestra com a senhora Renilza Conceição sobre asfaltamento do trecho da rodovia 175SE. Uma convocação com fundamento na competência regimental que nos é conferida, convoca uma sessão especial para o dia 20 de setembro de 2023, às 16 horas, no plenário Pedro Barreto de Andrade, desta Assembleia Legislativa, em alusão aos 20 anos da Escola Legislativa Deputado João de Seixas Dória. Com fundamento na competência regimental que nos é conferida, convoco uma sessão especial para o dia 30 de outubro de 2023, às 16 horas, no plenário Pedro Barreto de Andrade, desta Assembleia Legislativa, em alusão aos 100 anos do Arquivo Público de Sergipe.
Com fundamento na competência regimental que nos é conferida, convoco uma sessão especial para o dia 28 de novembro de 2023, às 16 horas, no plenário Pedro Barreto de Andrade, desta Assembleia Legislativa, em alusão aos 150 anos de nascimento de Laudelino de Oliveira Freire. Declaro encerrada essa sessão e convoco uma nova sessão para terça-feira no horário regimental.